Brasília. Um grupo de elite reunido pela Polícia Federal em uma operação especial contra o tráfico de drogas. Federal Police, they put together a pretty tight-knit group of guys. They're all straight shooters. Pow, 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 pow. Federal. A única coisa que não pode acontecer é perder pra vagabundo. Foi essa, amigão? Calma, moleque. Bate essa arma, meu irmão. Bate essa arma, meu irmão. Tá maluco? Se tem uma coisa que funciona no Brasil, é o crime. Mas como combater o que está em todos os lugares? Você conhece, né? Federal. Breve nos cinemas.